jogo segue. Olha a resposta do Doce Mel. Bola lá na frente. Para a velocidade do Marcelo Pano. Ele contra o zagueiro Jefferson. Recuo de bola feito para o Vitor. Devolução para o camisa 4 do Olímpia. Jefferson faz a finta. Mel entende que tem que chegar rapidamente ao segundo gol. Marcelo Pano bota a pressão ali em cima do zagueiro Jefferson. De cabeça, segue o escanteio. East Coast. Ghost.